Pare de falar isso, cara. É mais, ele tá se jogando pra baixo, jogando pra baixo. Você acha que é mais psicológico? Com certeza. Quando você tá finalizando, você tá no final, você treina... Eu treino de... Normal. Normal. Se tá escrito, pô, você já conseguiu fazer com 315 palmas de 10, eu vou lá e faço as 3 de 15. Eu anoto tudo também. Você anota as repetições que você tá fazendo? Tudo normal, entendeu? Tipo, pra ter uma ideia onde que tava a minha força e que eu sou capaz. Aí mesmo com a dieta, porque se tu diminuir a carga, tu vai perder a massa. Entendi. Vamos. Eu tenho que ter o mesmo ritmo. Esse é um dos meus problemas, você falou, que vai, massa. Vai ter dia, pô, tô cansado pra caralho, tu acha que eu quero colocar 315 no supino e fazer? Eu não, prefiro colocar 2 de 25, mas foi bem mais tranquilo. Fácil, aí tem que colocar. E aí galera, ligado aqui no canal, se você não me conhece, meu nome é Victor Lelis. Já tô começando esse vídeo cansado, na verdade, porque olha quem tá coordenando nosso treino de hoje. Tudo bem com você, cara? Tudo ótimo. Esse treino aqui tá suando já, hein? Tá pesado, não tá bem? Cara, tô roubando nosso ar. Nossa, na moral. E o treino, gordo? Daquele jeito. Tá conseguindo raciocinar? O Kaique tá sendo humilhado. Ah, o Kaique. Ô, mano, bora. Falei que humilhar o Kaique, toda hora que eu faço aqui, ele vai lá e aumenta o peso. Só humilhar, pra aí. Só pra eu não conseguir, mano. Vamos humilhar, humilha aí agora, bora. Não, mas você consegue, pô. Tem que fazer quantas? No mínimo 12. Ah, vou fazer o mínimo. Bom, pô. Vou fazer o mínimo. Como é que é o negócio? Você falou a dica? Sobe mais. Eu quero essa caixa você fora. Você fica mais em cima aqui pra pegar mais a parte de baixo das costas. Dorsal. O outro tá puxando mais, tem o trapézio posterior que tem. Entendi. Forte. E na verdade o que eu tenho que melhorar é a outra parte. Sim. Bora, Kaique. Mano, a gente sabe que o cara não tá treinando pesado, sabe quando? Não tá treinando pesado. Sabe quando? Ah. Quando o cabelinho dele tá arrumado ainda, ah. Mano. Isso não, isso aí tem a técnica, o gel. É, ele também tá na técnica do cabelo natural. Isso é normal nos Estados Unidos? Não, que eu saiba. Esse aí aconteceu alguma coisa? Nem vocês aqui também? Não, nem aqui não é normal isso aí. Assim. E o Renato com esse príncipe aqui, motiva a gente. Porra, agora fodeu. Se inscreva no consegue, canal. Pô. Tenta bater só 10. Você não paga nada pra se inscrever. Não vai doer, né? Só que quer criar massa muscular. Tem que fazer isso. Foda-se, falta 2 dias, mano. Tem que fazer isso. Tem que fazer, tem que fazer. Vou buscar. Fica firme. Mano, pode te mandar um papel antes de fazer? Você acha que se eu dedicar, tipo, 1 ano, 2 anos, dá pra tentar competir e pegar um Procard, velho? Mano, eu te coloco no plano e 1 ano e meio tu vira pro. Você tá falando sério? Juro por Deus. Ele é a segunda pessoa que fala isso, hein? O primeiro foi o Rubens. Eu acreditar em mim mesmo agora. Eu sei que, na verdade, é a terceira, porque eu também já falei, mas minha opinião não vale nada. Eu acreditar em mim mesmo agora. Cara, tua estrutura tem tudo pra ser elite no esporte. Tá falando sério? Juro por Deus. Tá falando sério? Vai ter que trabalhar aqui e ser orientado no lugar certo. Amor, é a única coisa. Mano, essa linha é bonita pra caralho. Tem motivação melhor que essa aqui. Quando a gente acha que o treino vai começar a ficar de boa, vai
Dá uma diminuída. Pera aí, olha a cara do Gogo antes. Cai que aumenta mais ainda, velho. Mano, eu nem sei quantos cantos. 40 aqui tem, 40, 80 quilos. E vamos fazer o quê? Um drop? Aham. Pra finalizar isso aqui, 10. Esse exercício. Cara, pensa que esse é o teu último exercício. Só pensa nisso. Eu quero ter o máximo aqui. Pra aí quando nós irmos que não tem carga, aí nós foca na execução. Vai que dá, Gogo. Vai que dá. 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 3, 5, 6, 7, bora! Vai! 9, 10, vai! Vai, grita! 2, 3, 4, cola o peito, cola o peito! 5, 6, 7, a boa, a boa! 8, mais duas! 9, vai, Gogo! Vai. É soltar o último. Dá mais, dá mais. Vai, a última. Vai, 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 vai sim, vai sim. 2, 3, 4, 5, 6. Boa. Fala galera, gente boa. Tá dando câmera até no abdômen. Kaique tá sendo humilhado. Tá mais aí. Você foi guerreiro, viu, velho? Que ele tá sorrindo, pai. Foi guerreiro? Achei que tava mais leve. É o braço, né? Tá leve não, né, velho? Tô dando câmbio até no abdômen, velho. Não, tá leve não. E olha que eu nem tenho abdômen. Mano, vou te perguntar uma coisa que ninguém nunca te perguntou. Essas tatuagens aí, família, o que significa? Família, Deus e paz. Cadê? Família, Deus e paz. Faz quanto tinha quantos anos? 17. 17. E você acha que essas aí não te atrapalha de forma alguma, né? Não. Mas você não faria outra tatuagem, por exemplo, no seu shape hoje? Não. Porque eu trabalho com bodybuilder, uhum. Né, tipo, é o meu físico, não quero algo atrapalhando lá. A tinta cobra essa aí sua, por exemplo, não cobra? Sim, com certeza. Acho no antebraço igual o da... Igual a minha assim, por exemplo, ó. Não tem nada. Ó, tem essa aqui, mas por exemplo, se eu subo ela até aqui, ó. É, fodeu. Já é ruim porque vai tirar detalhe do ombro, né? Detalhe do ombro, essas coisas. Mas no físico não tem que forçar nada, sabe? Não. É mais o shape que a pessoa tem. Então, se dá de ver o contorno do shape... Silhueta. Entendi, é a silhueta, não é tanta definição. Isso. Só agora, que... bodybuilder, aí tem que ver os detalhes, partes. Mas você vai, quando você vai competir, por exemplo, no Olímpia, você leva seu corpo no limite máximo da fibra, mesmo sendo físico. É, aí tu quer a pele encostada. Entendi. Ó, mas você não fica forçando tanto. Não, mas só de tu andar e mexer, ó. Já caraca, veio, esse a pele cara é muito seco. Isso. Entendeu? Ele trabalhou. Mas na hora você não precisa ficar. Não, não. Aí tu sai como um bodybuilder. Agora a gente tá fazendo um pulo aí frente. Depois desse mais quantos, Kaique? Mais dois? Fazer quatro aqui. O exercício que a gente vai fazer aqui é um exercício que eu não tenho nem um pouco de costume de fazer, que é o pullover. Vamos fazer o pullover, né, Kaique? Assim, tu vai fazer pro peito. Vamos ter assim, ó. Pegada neutra. Ah, tu vai apoiar o peso. Não, não. Assim, ó. Faz isso. Mas como que eu vou fazer assim? Vou te mostrar como eu faço primeiro. Faço primeiro pra mostrar. Na verdade, o pullover é a maior dificuldade de a gente conseguir concentrar a força ou na dorsal ou no peitoral, né? O Kaique fazendo peito, execução, mostra aí, Kaique, pra focar nas costas. Isso aqui é peito. Vai, segura isso. Assim é peito. Ó, pegada neutra aqui, ó. Vamos! Larga. Deixa eu ver a mão dele, olha. Ó, tô pegando a mão aí.
Que coisa louca, velho. Eu nunca vi. Tu alongar e subir só até aqui. Alonga, sobe até. Olha aqui, ó. Aí realmente olha vai aqui, focar ó. Aqui, ó. Latíssimo do dorso. Essa região aqui. E ó, a pegada, como é que fica? Pegada bem. Por isso que eu não entendi. Bem fechado, olha. Bem fechado. Ele tá assim nela, a isso. Barra tá aqui no meio. Difícil. Nunca fiz assim. E isso que é legal, galera. O nosso corpo, na verdade, ele responde ao quê? Responde a estímulos diferentes que a gente dá pra ele. Então, assim, não adianta. A gente, às vezes, faz a mesma coisa todo dia e espera ter resultado diferente. A gente não vai ter resultado diferente fazendo a mesma coisa todo dia. Até o Arnold já falava isso na época dele. Agora, deixa eu falar uma coisa. Ah. Tipo, quando que você ia ter a oportunidade de pegar essa dica do Kaique? Provavelmente... Aí o cara fala, não agrega o esporte. Mais uma, vai. Realmente, vlogger agrega ou não agrega? Agrega, pô. Eu já sou fã seu, do Toguro. E agora você é vlogger também. Mano, o cara tá lá no top 6 do Mr. Olímpia. Você tá aí na sua casa, você pode morar, sei lá, no Rio Grande do Norte, no Acre, no interior de Minas, e tá tendo a oportunidade de ver o cara em primeira pessoa dando uma dica de um treino que ele faz. Exatamente. Ou seja, o que tentaria ser você dele é tipo assim, mano, é que o cara treina pra caralho, faz direto, faz tudo e faz, velho. E detalhe, agora você tá com canal, né, velho? Tô. Cresceu rápido, acho que tem um mês. Já tá com 30 mil? Uhum. Sem nem divulgar direito. Não. Eu demorei pra ter 30 mil, acho que há um ano. Eu, velho, pra eu ter 30 mil, eu demorei acho que 3 anos pra ter 30 mil. Pô, mas a galera tá sendo mal carinhosa comigo. Todo mundo, né? Não tem como não ser, porra. Você é uma humildade total, pô. Shape, pai. E tá no shape? Como não é? Mas aqui, ó, não tá inscrito no canal do Kaique. Vou deixar no primeiro link na descrição. Inclusive, esse treino aqui eu não filmei tudo. Filmei tipo, praticamente só as cenas depois que a bateria do... o espaço do celular acabou. Mas entra no canal do Kaique, que esse treino vai sair lá também, tá? Se inscreve. Que é muito importante a gente dar moral também pro cara que tá representando o Brasil lá fora, né, velho? Bora. Bora, gordo. É, não. O gordo é o mais esperto, né, velho? Toda oportunidade que ele tem é dar um descanso. Assim, né? Isso, aí tu vai parar, tipo, na tua cabeça, tá ligado? Alonga o máximo possível e para aqui. Olha o tríceps, gordo. Isso, já desce. Alonga. Desce, isso. Desce. Só até aqui. 4, 10. Vamos. 5. Qualquer coisa larga pra trás. 6. No mínimo mais 2. 7. Mais uma. Bora, gordo. Vamos. É. Boa. 9. Não, meu ombro tá dando vizinho. Kaique tá sendo humilhado. Posso aqui embaixo. Então, é isso que tu precisa. Ó, isso é dorsal. Altíssimo aqui, ó. Tu tem que sentir. Parte baixa, lower back, como é que chama? Que nem aqui, ó. Tá vendo? Tem essa parte. Agora encosta aqui. Essa é a parte que eu quero. Eu tomei 30 mano, igual a pedra. Igual a pedra. Ele é o homem pedra. É, homem pedra e mulher pedra. A pegada é? Não, sem encostar. Não, é assim, as duas mãos assim do lado. É isso. Isso? É assim. Que loucura. Aê. Que loucura, velho. Eu prestei atenção, caralho. Nossa, que delícia, velho. Só as costas. Isso. Isso. Tô sentindo só as costas. 2, isso. Alonga o máximo possível. 3, isso. Sobe. 4, isso. 5, até minha mão. 6, isso. 7, aí força o dorsal. 8, isso. 9, boa. 10, boa. 11, boa. Encosta no chão. 12, vamos. 13, boa. Epa, legal. Que delícia, velho. Mano, aí, só senti a dorsal, mano. Aí. Mas olha só. Eu nunca vi essa pegada faz, na minha vida. Aí você vai contar isso aí pra, sei lá, pra um professor de educação física e falar a mesma coisa, nada a ver. Mano, conversa com o shape dele aí, ó.